A princípio era só transformar minha sexualidade numa criação artística. Era bem despretensioso mesmo. Mulher, negra, bissexual, bigênero na academia. Filósofa. Hoje, por você ser indígena, negra, mulher, você tem um lugar de voz. Ele aparece. E aí eu comecei a me sentir responsável por tudo aquilo que eu estava falando. Mas eu comecei a querer dar visibilidade a algumas causas, sim. Como, por exemplo, direito de escolha do corpo hermafrodita. Eliminação da binarização, justamente por eu ser bissexual e bigênero. O fato de eu lidar muito bem com essa sexualidade em público, como projeção artística, começou a me fazer lidar também com ela na micropolítica da minha vida, assim, nas minhas relações com as outras pessoas. Assim. Durante os laboratórios de Siririca, eu peço para as meninas passarem beterraba na vagina com limão e a gente faz um carimbo de vulvas, uma cartografia de vaginas de mulheres que têm feito o laboratório de Siririca. Mas o trabalho com a Faleiros, ele é bem parecido com o trabalho mais da Annie Sprinkle, onde eu convido as pessoas que estão na plateia a virem tocarem a minha próstata, descobrir onde ela fica e quais as melhores formas de você fazer uma mulher ter uma ejaculação tocando na próstata dela. Então, é uma aula show de Siririca para grande público. Assim. Então, com a Faleiros foram umas 40 pessoas que colocaram a mão na minha vagina e eu gritava, próximo! Nas performances que eu me masturbo, como as que eu estava fazendo antes, que eram essas que eu apagava coisas escritas com lápis aquarela, né? Então eu escrevia fronteira, burocracia, golpe, e apagava isso com a ejaculação. Para essas performances, eu geralmente me masturbo antes, durante assim, uns 10, 15 minutos, para ficar muito excitada, entumecer a minha próstata até ela dobrar de tamanho, porque daí eu sei que vai garantir o skirt. Nessas eu gozo. Gozo, ejaculo e gozo, assim. Mas tem toda uma preparação. Na rua, né, gente, o carioca tinha os dois lados, né? Tinha, tipo, eu fiz na rua, não fiz na galeria. Então, tinha o pessoal que tava lá no sambão, tinha as meninas muito loucas, feministas, que tava da faculdade ali do lado, que tinham saído do CA. Então, tinha esse clima. No Museu de Arte Contemporânea, já tinha um clima mais assim, alunos da universidade, alunos da pós, o professor, então era tudo muito cool. Mas o do público que foi na rua foi legal, porque eu consegui gozar na hora que o cara fez assim, a polícia vai prender essa menina! Eu falei, não, eu preciso gozar antes. Aí eu gozei, pá, consegui. Falar, olha, você pode ter orgasmo, ejacular em público, ter uma vida sexual saudável, com meninos, com meninas, trans, etc. Mesmo tendo sido vítima do heterocapitalismo, em todos os sentidos, inclusive na violência sexual. Eu acho que a gente tem cada vez mais que pensar o feminismo de uma forma interseccional, que considere as questões de raça, classe e gênero, e procurar discutir isso, né? Eu me sinto muito assim, quando uma mulher negra vem falar para mim que eu estou num lugar de privilégio, eu me sinto muito, e ela vem sendo agressiva, é muito parecido com, às vezes, a forma como eu tenho que ser com os boys. Porque daí eu preciso ficar brava para ele entender, sabe? Eu preciso gritar, ele fala, ah, não, mas você te acalma, você tá gritando? Eu falo, não, mas eu tenho que fazer tudo que tá me fazendo fazer isso, porque senão você não vai entender o que eu tô dizendo. Então eu tenho que chegar nesse ponto para ter uma escuta. Então é muito parecido, né? O machismo, ele é estrutural e ele habita os nossos corpos. Pessoal de casa, pessoal do trabalho, pessoal da radio. O machismo, ele tá muito colocado em qualquer... Eu sou sinistro. Eu posso ser uma mulher machista, eu posso ser um gay machista, eu posso ser uma trans machista. Não é só os homens brancos ou os homens negros que são machistas, né? É. Digidim, digidim, digidim. Então, um corpo nu no espaço público é como se ele estivesse disponível para ser bulinado. Sou foda. Eu habito muito o espaço da rua como intervenção mesmo, eu gosto muito de estar na rua. Porque eu me sinto instaurando um palco, né? E as pessoas não estão esperando que alguma coisa que vai acontecer. Digidim, digidim, digidim. Então a gente tem como sentir as reações muito à flor da pele mesmo, né? Sem um filtro de estar dentro de uma exposição
Então ali tá tudo mesmo um conflito. Na cama eu sou um perigo, melhor que seu amigo. Ah, avassalador, um cara interessante, esculacho seu amante, até o seu ficante. Mas não se esqueça que eu sou vagabundo. Depois que a putaria começou a rolar no mundo, no mundo, no mundo, no mundo, pra te enlouquecer, pra te enlouquecer, todas, todas que provaram, não consegue esquecer. Digidin, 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 sou foda.